Beleza, pessoal? Tranquilo? Joinha? Eu sou Aureliano Evelyn. No vídeo de hoje eu mostro para você um pouquinho da pintura do nosso portão gigante, pessoal. Mostro para você tudo isso logo depois da vinheta. Então, pessoal, beleza? Tudo na paz? Pessoal, hoje nós estamos aí, ó, finalizando mais uma fase da pintura, né? Na construção desse portão. Esse portão aqui, pessoal, portão gigante, 4 metros 5, né? 5 metros e 40 de comprimento. Portão da granja, da casa do Matheus lá, na granja do Matheus. Portão bem grande, pessoal. Tá aí o nosso puxador, ó. Abertura do portão. A gente tá com ele pendurado aqui, pois ele é muito pesado. Aí no fundo aparece meu amigo João Vitor. E aí, galera, beleza? Esse daí tá nos apoiando, nos ajudando, dando aquela moral pra gente aqui. Portão muito pesado, precisa de um parceiro pra nos abençoar. João Vitor veio aí pra somar com a gente, tamo junto aí. Grande abraço, viu, nego? Tamo junto. E então, pessoal, agora pintura. É mostrar pra você aqui as duas tonalidades, ó. Esse aqui é o nosso fundo, né? Por sinal, ficou muito legal, muito bonito. Então esse fundo foi feito ontem. E agora a gente tá vindo com a primeira demão da pintura de acabamento, né? Essa pintura aí é o galho seco. Uma tinta que ele mandou fazer especialmente para esse portão, para grade, para entrada lá da sua casa. Ficou bonito, né? Aqui vai entrar uma fechadura cromadinha da Pado. A gente já fez o suporte para ela aí, ó. Isso deu um pouquinho de trabalho, pessoal, porque teve que ser em baixo relevo, né, para adaptar. Mas agora é só pegar e conectar ela aí, já fica pronto. Fácil manutenção, que aí é só soltar os arribites. E a fechadura é cara, R$120. Então tem que ser bem feito o local dela aí. Ela é de alumínio escovado. De alumínio não. Ela é de inox escovado. Linda, linda. Depois eu vou mostrar para vocês finalizado. Tá certo? Então hoje eu vou mostrar pra você aí também um pouquinho da gente trabalhando aqui. Daqui a pouco você vai curtir isso aí, beleza? Até mais!